Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim, edição 1677 de hoje. É quarta-feira, 28 de julho de 2011, vamos às manchetes. Perdão, quinta-feira, 28 de julho de 2011, quer dizer. Nas páginas 32 e 33 do dia, a atriz revela, foi bolinada no metrô, e foi bolinada de verdade. Na sessão Ataque do Dia, gênio, você vai saber a respeito do Ronaldinho Gaúcho, e comandou a vitória histórica sobre o Santos por 5-4. Mais de 131 mil têm direito à correção do teto, aposentados acusam INSS de erro na revisão. Estas outras notícias de Cabo de um Dia você vai saber junto com algumas notícias do site O Fuxico. Hoje tem seu número 5 do volume 4 da coleção Enciclopédia Disney do seu Jornal Dia. Jornal André Amorim começa agora. Estas outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Um galo e outro galo. Tinha um pipoqueiro na esquina de uma rua vendendo suas pipocas, quando veio um cara forte, sarado, que era galo, e perguntou: Por favor, que são? O pipoqueiro ficou calado, e mais uma vez o cara perguntou: Que horas são? O pipoqueiro continuou calado até que o cara forte, sarado, gago, foi embora. Ali próximo tinha um rapaz na parada de ônibus e perguntou ao pipoqueiro: Senhor, por que você não informou as horas para o rapaz gago? E o pipoqueiro respondeu:
Pancada. As notícias, por favor. Cut 3, transition. 84 WHAS. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Mais de 131 mil têm direito à correção do teto. Aposentados acusam INSS de erro na revisão. Segurados com requisitos para reajuste estão fora da lista. Sindicatos pedem à Previdência que relação seja refeita. Na página 21 de O Dia, veja regras para receber o aumento. Nas páginas 32 e 33 da sessão de AD, a atriz revela foi bolinada de verdade e no metrô. O que hoje é piada no Zorra Total já foi problema para a Thalita Caralta. Na página 25, na sessão Economia, servidor, governo do estado paga amanhã 13º salário a 460 mil. Conheço o pequenino... na sessão... No caderno Automania, quer dizer? No caderno Automania... Conheço o pequenino T.27, considerado o carro elétrico mais eficiente do mundo. Nas páginas 4 e 5, na seção Rio de Janeiro, delegado federal, PM e policial civil presos por chefiar milícia. Na página 41, na coluna Tela Notícias, briga por pensão. Advogados de Stephanie querem a prisão de Pato. Essa notícia está na página 41 na coluna Tele Notícias, na sessão de AD. Na sessão Ataque, Fogão bate o Avaí de virada no Engenhão e Flu perde para o Galo em Minas. Ainda na sessão Ataque, entre as páginas 44 e 46, Gênio. Este é o Ronaldinho que a nação rubro-negra e a torcida brasileira esperam. No duelo com Neymar, craque do Flamengo deu show e fez 3 na vitória de virada histórica de 5 a 4 sobre o Santos. Na sessão de AD, na página 37, Vera Fischer, internada em clínica para tratar dependência química. Mais detalhes você vai saber agora nas notícias do site O Fuxico. E agora, as notícias do site O Fuxico. Vera Fischer é internada em clínica de reabilitação no Rio. A atriz passa por novo drama devido ao vício em drogas. Após muitos anos, Vera Fischer volta a ser notícia de uma forma que as pessoas que admiram seu trabalho não gostariam. A atriz foi internada em uma clínica de reabilitação no Rio de Janeiro. Isso significa que ela não se curou, após vários tratamentos no passado. A atriz foi internada na terça-feira numa clínica de reabilitação para dependentes químicos na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio. A informação foi confirmada ao Fuxico pela assessoria e amiga da atriz, Liege Monteiro, que... por estar recém-operado da vesícula, não pude dar mais detalhes. Porém, no site do Jornal Extra, Liege declarou: é muito triste e chato, mas foi para o próprio bem dela. Em entrevistas passadas, Vera admitiu o vício, dizendo ter sido muito difícil se recuperar. O último trabalho de Vera na TV foi este ano, em uma pequena participação em Insensato Coração. Ela atualmente está no ar na reprise de O Clone na Globo. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, ex-BBB Morango dorme durante o trabalho e não é demitida. Ex-BBB tirou um cochilo durante o programa humorístico Transa Louca da Rádio Transamérica. A ex-BBB e colunista de O Fuxico, Angélica Morango, e os outros integrantes do grupo do Mágico Transa Louca, da Rádio Transamérica, apresentaram um programa ontem, quarta-feira, vestidos com pijamas e com bichinhos de pelúcia nas mãos. O programa também contou com a participação especial de Gabriela, irmã de 8 anos da ex-BBB. Durante a atração, os ouvintes contaram para Morango. Nos intervalos, os integrantes tiraram fotos fingindo que estavam dormindo.
Esta não é a primeira vez que os integrantes do programa se vestem de maneira diferente. Já apresentei o programa de biquíni, vestido de jazinha, vestido de Rita Lee, de Rosseu, e hoje vim de pijama. Estou ansiosa pela próxima operação, contou Morango. O programa é transmitido ao vivo, de segunda a sexta-feira, na Transamérica FM, da 1 até as 2 da tarde, em rede nacional. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada, abençoada. A cobertura é angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui.